Pessoal, eu quero mostrar para vocês essa linda planta aqui, é a minha espadinha ou sansevieria. É uma planta muito bonita e eu estou tentando fazer mudinha através da folha. E olha, dá super certo, demora bastante, mas ela já emitiu 2 brotinhos ali, então logo eu terei uma nova plantinha. Conforme essa mudinha for desenvolvendo, eu volto aqui para mostrar para vocês. Não é linda? Thank you.